G2A.com. Boas pessoal, sem ser caso, estamos aqui de volta para mais um vídeo de GTA V Online. Ai que delícia, cara. Filha da mãe. Então, eu hoje estou aqui com o Wolf. Olá. Olá, tudo bem contigo? Como está tudo e contigo está tudo? Por quê? Porquê? Porque eu ganhei de você. Não. Então por que não tá tudo contigo? Porque com você não tá tudo, porque a gente é um só. Que gay, mano. Boiola. Bem pessoal, estamos aqui numa corrida chamada Jumps e Habilidades. E eu vou com o meu Pegasi Osiris, obviamente. Ah, o Wolf parece aqueles maconheiros, sei lá, saídos da favela. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão. Tá me chamando de maconheiro, filha da mãe? Ô, louco, tio. Ô, louco. As palavras, tio. Que louco, tio. Começa! Vamos embora. Aí! Olha, já fiz. Ah, eu bati na cesta, velho. Tu estás a brincar, meu. Tu estás a brincar. Onde é que é? É pra ali. Oh, God. Oh, God. Que é isto, mano? Pra onde que é esse negócio? Eu sei lá pra onde é que é. Já avisei que vai dar merda isso. Pera. Ah, mano. Ah, já vi. What the fuck? Tá toda a gente perdida aqui, mano. Ninguém sabe pra onde é que é. Onde é que eu tô? Que corrida é esta, meu? Vai. Já consegui passar. Pera, calma. Pega aqui um missilzinho, que é sempre importante. Eu não acerto a rampa! Pera, vem cá, filho da mãe. Vem cá, filho da mãe. Não! O gajo não explodiu. Ah, mentira, né? Que é por aqui. Calma. Uou! Ah, pois! Tô em primeiro, caraças! Agora eu quero ver, caraças. Que corrida é esta, mano? What the fuck? Meu Deus! Passar o segundo ponto! Passei o terceiro, ô louco! Opa! Tá, o Wolf tá ficando pro já. Nossa, passando no meio de um beco. Uou! Tô no meu beco. Mano, eu tenho uns saltos bem loucos depois de passar essa porcaria de início. Por acaso tão bem fixe, meu. Pera aí, ok, vai. Mano, vai. Tá todo mundo aqui, velho. Tá toda a gente atrás e eu tô em primeiro. Ah, tem uma rampa no meio do negócio, ó. Ô, louco. Óbvio que tem, mano. Óbvio que sai tem. Sai da minha frente, cara. Ô, louco, tio. Mexe sua travada, parça. Mexe suas palavras, parça. Mano, eu explodi aqui um monte de canhões que estavam aqui no... Canhões não, de bombas que estavam aqui. E não morri, meu. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Explodi mais outro monte e não morri. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus, perdi uma parte do carro. O meu carro partiu-se pela metade. Ai, fiquei com metade do carro só. Oh, God. Ai, peraí, passa o ponto, Manel. Passa. Isso, pronto. Meu Deus, o meu carro... O que tava em quinto saiu, velho. Ah. A sério? Já fica em aquele quarto último lugar, né? Meu Deus, é bem complicado. Eu devia ter vindo com Entity, meu. Eu ia me dar muito melhor com Entity. E agora vamos ter que vir com a velocidade máxima. Acelera muito. Eu vou xingar alguém. Vai. Consegui! Consegui passar a água, caraças. Pessoal, se eu parasse um pouquinho aí, eu ia morrer. Oi, nossa, tchau. Eu não sabia que era por aqui por cima. Filha da mãe, vai. Ô, louco, tio. Ô, louco, tio. Ah, filha da mãe, mano. Caraças, vai logo. Onde eu tô? Se eu comprar até a coisa, eu tô feliz já. Mano. Tem um monte de volta. What the fuck? Para de cair, animal. Filha da mãe. Para de gritar no meu ouvido. Ô, caraças. Vai tomando seu rabo. Sai aqui. Sai. É pra sair daí. Filha da mãe. Pronto. Assim tá melhor. Eu não posso... Ô, louco, tio! Eu não posso perder o primeiro lugar, caraca. Vai. Agora vai. Agora vai, caraca. Ah, mano, o gancho já passou. Ah, vai... Pô, caraca, meu. Toma! Bem feito, filho da mãe! Vai-te lixar! O gajo ainda esperou por mim para me atirar um míssil! Tens a noção disso? Não. Mas levou com um míssil na testa que se lixou! Vai! Vai, pelo amor de Deus! Consegue a primeira! Está consegue! Acabando. Tô em terceiro! Nossa, que bosta! Mano, isto devia ter boosts, meu! Isto devia ter boost de velocidade aqui! Consigo! Ah, mano, a sério? Perdi a velocidade toda, mano. Por quê? Que bosta! Porque eu bati aí. Ah, mano, vai te lixar, mano.
Olha que lixado. Não chore, meu. Pelo amor de Deus, meu. É uma volta só? É uma volta só. Pronto. Ah. LOL! Será que é pra aqui? Mentira que é pra aqui. Mentira que é isto. Ah, mano, eu errei o salto, velho. É pra aqui! LOL! Mentira que era isto que nós tínhamos que fazer. What the fuck? Que corrida troll, mano! Meu Deus do céu! Mano, tu deves estar quase a ficar em segundo já. Mano, sabe o que eu não consigo fazer? É passar no meio desse vagão às vezes. É, pô, é complicado. Mano, que corrida estranha, meu. Pelo amor de Deus. Que corrida estranha! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Calma, calma. Errou! Calma, amigo. Calma! Errei. Filha da mãe. Louco, filha da mãe. Tio. Não. Vira para este lado, vira para este lado. Com calma na situação, com calma na situação. Agora fica, fica cansado. Vai para trás, né? Agora vai! Vai com tudo, filho! Vai com tudo, filho! Yeah! Ganhamos a corrida! Ganhei a corrida! Ganhei a corrida! Vais tomar um NC, Wolf? Não, se eu tomar NC, eu vou dar um chute na minha porta. Não, eu tenho que acabar essa corrida. Na moral. Meu Deus, não, eu acho que tu vais terminar, mano. Ah, pronto, vai. Ih, what the fuck? Ah, é que tu viesses em torno, meu. Centorno não é bom para fazer rampas. Não? Não é muito rápido que tu tens de ir na rampa, portanto. Pega. Vai. Isso, e agora vai, acelera só. Vai. Louco, tio. Mas vai lá pelo meio, cuidado, vai pelo meio mesmo. Errou! Pelo meio! Não! 9, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Para de contar! 8, 7, 6, 5. 4! Oh! Fizeste a rampa! Boa! Boa! 2, 1, NC! Eu não ganho nada, ô louco, tio! Tomou! 10! Isso! NC! Tomou! NC! Toma, toma! Toma, ali! Nossa, que bosta! Seu cara tem cara de quem compra música no iTunes, hein, cara? Filha da mãe. Mas bem, pessoal, espero então que vocês tenham gostado desta corrida. Se vocês gostaram, deixem o vosso like. Favorita se gostaram muito e comentem o que vocês acharam, pessoal, que é muito importante mesmo. Eu decidi trazer o Wolf hoje porque o Wolf lembrou-se de que quer começar a jogar outra vez GTA. No caso, eu não trago mais ninguém nas corridas porque já praticamente ninguém joga. Acho que só a Miz é que joga, portanto, é. Então, é isto, pessoal. Like, favoritem, comentem. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem.